Cerca de 60 mil pessoas ficaram sem suas casas ou suas empresas por causa do afundamento provocado pela mineradora Braskem. Moradores dos bairros Pinheiro, Bebedouro, Mutange e Bom Parto tiveram que deixar suas casas e até hoje lutam por uma indenização justa. Olá a todos, eu estou aqui com o empreendedor de Seu Buarque, que era dono da padaria Belo Horizonte no bairro de Pinheiro. Opa, Disseu, tudo bem? Tudo bem. Essa empresa, a Panificação Belo Horizonte, foi fundada em 1980 pelo meu pai, minha mãe. E quando viemos de União dos Palmares, onde lá nós já tínhamos, era o mesmo segmento. E depois de várias pesquisas de mercado, meu pai não queria mais movimentar no mesmo ramo, mas depois de a gente analisar bem o local e vimos, meu pai viu um futuro maravilhoso ali naquele bairro, que era um bairro que estava próximo a tudo, inclusive próximo à principal avenida da cidade. Isso foi em que ano, mais ou menos, disse? 1980. Tá? E meu pai resolveu voltar para o mesmo ramo, né? Depois que ele vendeu tudo lá em União dos Palmares, ele resolveu voltar para o mesmo ramo aqui em Maceió e fundou a Panificação Belo Horizonte. Infelizmente, agora, né, depois dessa tragédia, tivemos que cessar essa vida que nós tínhamos, né? Acabou. Tínhamos uma projeção de passarmos ali muitos anos ainda, até porque os meus filhos, né, minha filha principalmente, que é uma pessoa que estava muito interessada em dar continuidade ao meu trabalho, infelizmente ela vai ter que arranjar outro negócio, né, para fazer o que é que faz, porque lá infelizmente não dá mais. Meu pai, quando veio para cá, como eu já falei, nós tínhamos assim, ele tinha uma visão muito boa, apesar de ele ser uma pessoa muito de um interior, um cara criado em fazenda e tal, mas ele era um cara que tinha uma visão maravilhosa. E após a gente analisar essa necessidade que tinha ali, o bairro estava em crescimento, nós resolvemos fundar a padaria, ele resolveu fundar a padaria. Desceu, Quando o seu pai chegou aqui com você e sua família, ele olhou logo para o Pinheiro ou ele pensou em... ou ele estudou outros bairros também? Estudou outros bairros, mas o bairro que ele encontrou... O que ele mais gostou foi o Pinheiro. O que ele mais gostou foi o bairro que ele viu. Olha, não tem... Hoje você analisa, hoje você vê o que é o bairro de Pinheiro, o que era o bairro de Pinheiro, né? Antes do que aconteceu. Porque é um bairro próximo a tudo, próximo ao centro da cidade. Ele é bem centralizado. Próximo à principal avenida da cidade, casas de comércio, muita residência, entendeu? E o bairro, ele começou um crescimento vertical nos últimos anos, né? Construção de novos prédios e tal. Então, tudo isso, cada prédio que... Você sabe muito bem, uma casa é uma casa. Mas na própria hora que você edifica, faz um prédio naquilo ali, aí, ao invés de uma família morando ali, vai ter 50 famílias. Eu estou aqui a 100 metros, moro a 100 metros de uma área que foi condenada pela Defesa Civil. Então essa área que eu estou aqui, nesse meu prédio aqui, está a 100 metros disso. Apartamento aqui hoje, um apartamento de 130 metros quadrados, um apartamento num prédio muito bom e tal.
Um apartamento desse hoje valeria, no mínimo, aqui, 450 mil, um apartamento tipo. E desvalorizou bastante. O último apartamento vendido aqui foi vendido por 205 mil. Metade do preço, praticamente. Metade do preço. Então, isso é uma luta que nós estamos travando e vamos continuar brigando por isso aí. Quem que quer hoje comprar um imóvel ali na Rua Belo Horizonte? Porque você sabe, a Rua Belo Horizonte, ela divide, né, justamente o joio do trigo. Tá? Isso. Ele tá, aquela parte da panificação para trás, sai tudo. Então, e da, a Avenida Belo Horizonte, a Rua Belo Horizonte, à frente não está condenada, mas foi afetado economicamente. É como se fosse uma fronteira, né? Exatamente. Aquela Belo Horizonte é a faixa de Gaza. Então, o pessoal da frente, nós temos, quando fundamos a Associação dos Empreendedores, nós tínhamos, associamos também muitos, porque aí se diz Associação dos Empreendedores no bairro do Pinheiro, porque todos que empreenderam no bairro ou nos bairros afetados, entendeu? Esses, então nós associamos muitos moradores, muitos empreendedores ali, e esses empreendedores hoje sofrem as consequências e a gente tem que continuar nessa luta. Conta pra gente, voltando um pouco à história, como é que foi o início, assim, da luta do seu pai com a padaria? Como é que foi lá nos anos 80? Conta, resume um pouco essa história pra gente. Vou falar pra você. Na época, eu lembro muito bem, eu era muito novo ainda, afinal de contas foram 42 anos embora já. Sim. Mas eu lembro muito bem que para meu pai montar aquela panificação, existia um plano diretor aqui em Maceió, que ela não permitia que uma padaria ficasse com menos de 800 metros da outra, de outra. Era para evitar uma concorrência desleal, um acúmulo do mesmo comércio. Então existia esse plano diretor. Então foi uma luta para a gente conseguir. Tivemos que provar por A mais B que tinha que existir uma panificação ali, em função de que a outra padaria mais próxima era uma panificação que ficava do outro lado da Fernandes Lima. Então existia o perigo da população que ficava naquela área ali ter que atravessar a Fernandes Lima para ir lá se servir. Sim. Da panificação que lá existia. Então nós conseguimos esse alvará com muita luta. Mas olha, virou então a padaria da comunidade, né? Virou, exatamente, a padaria da comunidade. E durante todos esses anos nós mantivemos um relacionamento, porque você sabe, padaria de bairro é um consultório de psicólogo. Conhece todo mundo. Todo mundo vai para lá bater papo, contar sua vida, relatar suas histórias. Então isso a gente cria um vínculo muito grande com o proprietário, com o cliente. Então, e todo dia via o cliente claro, lá? Claro, claro, claro. Todo dia a gente via aquele cliente, todo dia a gente estava junto com eles. É uma família, você constrói uma família. Isso já nos anos 80 já era assim. E meu pai conseguiu, durante esses anos, da época áurea da panificação, só não se formou quem não quis. Eu tenho três irmãs médicas, né? Tinha, né? Porque uma, inclusive, infelizmente faleceu de Covid, que era a mais velha, e não viu, não conseguiu nem chegar a ver o final dessa luta que a gente está travando hoje em dia, né? Mas é a vida. E aí meu pai conseguiu formar esses irmãos, conseguiu fazer. Quem queria se formar, se formou. Isso tudo através da padaria. A panificação, nós não tínhamos outro ramo de atividade. Era o realmente o sustento da família. Nós não tínhamos outro ramo de atividade. E com o crescimento, cada dia que se passava, a panificação... Odisseu, como era a questão da família lá dentro? Todo mundo trabalhava? No começo, sim, né? Todo mundo trabalhava, mas depois que foram se formando, iam procurar o seu... Então, no final, sobrou para mim. Você, né? Ficou trabalhando. Fiquei lá? Fiquei trabalhando com meu pai, gerenciei a padaria durante muitos anos, mas quando ele ficou mais velho, eu assumi, de fato, e acabei alugando a padaria à minha mãe. E logo depois meu pai veio a falecer e nós conseguimos, com muito esforço, conseguimos comprar a parte dos irmãos. Né? E aí a panificação ficou propriedade minha, da minha esposa. E nós tocamos durante todo esse tempo e sempre vendo um crescimento, ao ponto de
há 6 anos atrás, eu fiz uma reforma na padaria que mudei totalmente a panificação. Fiz outra panificação. Isso pouco antes da bomba estourar. Pouco antes. Por quê? Porque eu estava vendo o crescimento populacional, vendo a construção de prédios e mais prédios que se construía ali todos os dias. Então eu tinha que estar acompanhando esse crescimento. Só que logo depois da reforma, 2 anos depois da reforma, aconteceu esse problema aí. Então isso me impactou profundamente, porque não é uma história de você... eu nunca fui negociante de imóvel, né? Na realidade, a gente tinha aquele imóvel lá que era para nossa sobrevivência. Então não estava ali especulando o comércio. Ah, vou fazer essa reforma aqui para minha padaria se valer mais para amanhã eu vender. Não foi isso. A intenção não era essa. A intenção era adquirir mais clientes e crescer no dia a dia. Disseu, a bomba realmente estourou, né? Essa questão do afundamento estourou. Em março. Em março de 2018. Foi o tremor. Existe o dia D, março foi o mês M. Exatamente. Dessa situação. Exatamente. Agora me diga uma coisa. Antes disso, a gente já acompanhava que tinha imóveis com rachaduras no bairro do Pinheiro. Como você disse que tinha um fluxo grande de clientes, conhecia todo mundo, já se ouvia falar sobre essas rachaduras ou o pessoal pensava que era natural? Como é que via isso? Não, sinceramente, eu não via. Até existia casos da natureza, dessa natureza. Mas o próprio proprietário achava que era um problema estrutural da própria residência. E a gente via alguns relatos de um, de outro, de que tinha rachadura. Quando houve o tremor, aí sim, aquilo se transformou em uma realidade. Não é? E daí a gente começou a trabalhar em cima disso. E quando a CPRM veio para Maceió para fazer os estudos, nós sentíamos no semblante, porque daquele pessoal, que algo grave estava acontecendo. Foi esse colega meu, Alexandre Sampaio, que era o presidente da associação. Sim, a gente conhece. Me convidou para a gente fundar uma associação logo que aconteceu isso. Mas até então eu não me convencia, não queria, na realidade, aceitar que ia ter que sair dali. Não me cabia, eu não tinha isso, nem pensamentos. Hoje eu acho que eu vivo num eterno pesadelo. Hoje eu acordo na parte da manhã, olho para os quatro cantos e digo, o que eu vou fazer? Até porque eu não recebi minha indenização ainda. Depois de muita luta, eles me convenceram, até porque eu preciso sobreviver de alguma forma, me convenceram a aceitar que os selos fossem divididos e que eu recebesse logo a parte do imóvel. Né? E a gente, em cima disso, a gente vem tentando sobreviver, mas não é fácil. Eu trabalhei a minha vida inteira, nunca tive um dia de férias. Odisseu. E hoje tem que estar. Sim. Acordar de manhã sem ter o que fazer, sem saber o que fazer. Logo depois do tremor de março de 2018, por quanto tempo ainda a padaria funcionou? Ah, eu fechei a planificação agora, dia 31 de dezembro, está com 5 meses. Fechou no final de 2021. Fechei e encerrei as atividades. Mas de 2018 até esse período que você fechou, como é que ficou a movimentação lá? Não, o movimento foi caindo gradativamente. Depois do tremor, depois que foi relatado que existia um perigo de colapso ali naquela área, muitos clientes evitavam até de parar na padaria. Evitavam de parar outros... Isso com medo. Tinha gente que disse que não passava na Belo Horizonte. Não passava. E aí começou o êxodo desse pessoal que morava, começou a sair. O marido muitas vezes queria resistir, o dono da casa queria resistir, mas a esposa dele, muito temerosa, não, vou sair disso, não vou ficar aqui correndo risco de vida. Ou seja, os clientes começaram a desaparecer. Os clientes começaram a desaparecer e isso foi muito rápido. E eu ainda consegui manter. Período de um ano, dois, assim. Não, menos, isso com 6 meses já estava com faturamento
perdendo um faturamento de 30, 40%. Ou seja, a comunidade que você tinha conquistado há 30, 40, 30 anos atrás foi realmente um êxodo total. Foi com um ano do que aconteceu, depois que a CPRM divulgou que realmente existia um risco de colapso, um ano depois eu estava com faturamento de menos 40%. E daí foi diminuindo. Se hoje eu estivesse lá, eu acho que eu tinha 10% só do meu faturamento. Eles têm a obrigação de indenizar os nossos funcionários. De 2018 até o dia do fechamento da empresa, até a demissão desse funcionário, ele tem total responsabilidade com relação à rescisão desse funcionário. E assim foi feito. Só que até hoje os meus funcionários não receberam a minha indenização. Por quê? Porque eles teriam que pagar, me adiantar esse dinheiro para que eu pagasse aos funcionários e depois, sem direito, eles não têm o direito de diminuir esse valor na minha indenização. Eles são responsáveis pela demissão dos funcionários. Só que até hoje não saiu. E agora sim, é que eles pediram a mim para que eu indenizasse os funcionários, que eu pagasse os funcionários, inclusive mandei todos procurar a justiça para ver se o processo... Isso quem pediu foi a própria Braskem? A própria Braskem pediu, através do meu advogado, eles fizeram essa proposta de que iam pagar, me indenizar o prédio, e sabendo que eu tinha recebido esse dinheiro, pediram para que eu indenizasse os funcionários, e daí, depois da indenização desses funcionários, eles iam jogar esse pacote na indenização do comércio, né? Que é o CNPJ, que é o selo do CNPJ. E nessa parte aí nós temos direito ao lucro cessante, nós temos direito à perda de faturamento, temos direito ao fundo de comércio, que é o ponto que todo mundo fala, né? O ponto comercial, e temos direito a um absurdo do dano moral, né? Porque eles alegam que a empresa não sofreu danos morais. Mas como não sofreu danos morais? Se com a perda, desculpa, com a perda do meu faturamento, eu cheguei a ter geladeiras, expositores da Coca-Cola retirados do meu estabelecimento, porque eu não estava vendendo mais, e muitas vezes comprava, mas não conseguia pagar, não conseguia honrar, e aí sorvete. Foi lá e tirou o freezer. Quer dizer, e quando uma empresa dessa chega lá e leva o seu equipamento de uma forma assim, vim buscar isso aqui, como se o oficial de justiça chegasse lá e levasse... Quer dizer, eu não sofri danos morais numa situação dessa. Claro, a empresa sofreu danos morais. Danos morais quando um funcionário pedia para eu pagar o salário dele, eu não tinha dinheiro. E o funcionário olhava para mim, de que forma que ele olhava para mim? Então, isso são danos morais. Porque danos morais, quem sofre é o morador, não é a residência. E eles estão pagando por unidade habitacional, dano moral. Olha... Não, estão pagando por vidas. Não, por vida não. Porque se tem uma residência que tenha quatro pessoas, que no mínimo eles teriam que pagar... o valor mínimo para isso seria 100 mil reais por morador. Eles estão pagando 40 mil reais por habitação. Quer dizer, se tiver quatro pessoas lá, olha o quanto a Braskem não ganhou só nesse acordo aí. Porque se eles fossem pagar 4 milhões ou 100 mil reais para cada morador, certo? Dali da região, que 60 mil moradores ali. Olha o quanto o valor que daria, né? 6 bi, se eu não me engano. Na realidade, eles estão pagando 13 vezes 4, 4 milhões e pouco de danos morais. Disseu, me diz uma coisa. É uma estupidez essa questão dos danos morais. Voltando ao assunto da sua empresa, da panificação, a sua empresa era uma empresa familiar. Quando começou essa crise, como é que ficou a questão da sua família nessa história? Isso foi altamente afetado. Você tem ideia, minha esposa, ela tinha já uma, assim, ela tinha, fazia um acompanhamento psicológico, ela teve um certo trauma, que é uma síndrome, mas uma coisa que estava
sob controle. Controlada. Sob controle, mas sempre estava fazendo acompanhamento psicológico. E agora a coisa se agravou muito depois de tudo isso. A vida em si da gente ficou de cabeça para baixo. Não é fácil você enfrentar o que a gente enfrentou e não existe um reflexo de tudo isso que aconteceu dentro da sua casa. Acontece sim. E vai demorar muito para isso se apagar. Quando a gente tentar resolver isso, vamos retomar nossa vida, vamos tentar rir de novo, porque até agora ninguém lá em casa conseguiu rir. Ninguém lá em casa conseguiu retomar a vida como deveria ser. Eu, ela, minha filha, eu tenho mais dois filhos, mas não, já são casados, não moro aqui em Maceió, um mora aqui em Maceió, outro mora em São Paulo. Mas a minha filha, que mora comigo, sofre muito isso. Ela vivia no caixa da padaria. Era uma criança que todo mundo... Cresceu lá. Cresceu brincando lá dentro da padaria, indo lá para trás, fazer massinha, fazer os doces dela. Tanto é que ela cresceu e o sonho dela era fazer gastronomia. Para continuar a padaria. Exatamente. Inclusive se formou em nutrição, porque já seria um primeiro passo, né? Nutrição e gastronomia. Inclusive nós tínhamos um projeto já pensado, que nós queríamos abrir um restaurante, na parte superior um restaurante bem mais, né, uma coisa mais fina, até porque ali tem muitas empresas, muitos executivos ali, tem um hospital ali próximo e tal, onde o pessoal queria uma coisa mais elegante. E ela, inclusive, a minha sogra, prometeu para ela que depois que ela se formasse, ela ia para a França fazer um curso de gastronomia. E era o sonho dela. Tudo isso acabou. Eu comparo isso muito a uma perda de um pai e de uma mãe por um acidente causado por alguém. Você vai lutar e vai receber talvez de uma empresa porque foi causadora da morte de um seu pai, ou de um filho, de alguém. Você recebe aquilo ali, mas aquilo ali nunca vai sair do seu peito. Então, a perda daquela pessoa leva pro resto da vida. Aí você diz, era uma pessoa, não era um comércio, mas era um comércio que tinha uma história, era um comércio, era um negócio que tinha vida praticamente. Que dali era a vida da gente, você sabe, principalmente nesse ramo que eu exercia, que era panificação, você passa mais tempo dentro do seu negócio do que na sua casa. Então aquilo ali é que é a sua família, é os seus funcionários, os seus clientes, aquela coisa. Então você perdeu isso aí. Então isso nunca, eu vou morrer e isso nunca vai sair, até eu morrer não vai sair do meu pensamento. Evito. Hoje eu ainda tenho que ir lá, porque inclusive agora ela foi arrombada lá e mexeram, fizeram um baita de uma bagaceira lá, e como eu estou com meus equipamentos ainda, eu tenho que tentar lá, mas eu evito muito. Agora mesmo o rapaz, essas portas de vidro, eu digo, tire logo, e lá está a fotografia do meu pai, a fotografia da minha família na frente, vocês devem ter visto isso, e eu digo, aproveite e tire logo, porque eu não aguento mais ver aquilo ali não. Até porque o prédio é deles, eu ainda estou ocupando lá em função dos equipamentos que estão lá, mas eu evito. Antigamente eu ia com mais frequência, hoje eu estou evitando porque eu não quero mais. E imagine no dia que eles forem tamponar aquilo ali, que eu não tiver mais a chave para entrar na hora que eu quiser. É como se fosse um sepultamento. Sepultamento, exatamente. Eu evito de ir no cemitério visitar o túmulo do meu pai. E por que é que eu tenho que estar visitando o túmulo do negócio?